Me. Que gelo feio, rapaz. Opa, quem é? Bom dia. Ixi, Maria, doido. Encontrou agora, foi? Boa tarde. Boa noite também, ué. Que isso? Tudo bom, ué? Rapaz, ué. Rapaz, tá faltando dois projetos, cara, pra essa. Sim, cara. Queria essa. É que é bonita, mas foi bom ter a principal, né? Falando nisso, eu fiz uma. Se eu comprar aqui. Mel e me. Matheus, vim te pedir sem diamante que fora no pode. Cara, eu acabei de fazer uma recarga aqui, cara, chorando. Peguei o cartão de crédito. Chorando. Nem a pau, mas falei, rapaz. Chegou esse monte aqui. Falei, será? Será? Rapaz, você quer 20 diamantes pra girar ali, mano? Ixi, você tá doido. Ali você pega com dois. É dois, dois, 3.000 é diamante, cara. Ixi, você tá doido. Ali é aquele negócio ali é o capeta. Tá doido, né? Você quer pegar com 100 diamantes? Ixi. Você vai pegar só caixa. Igual eu tô falando, cara, que eu tô. Sim, cara. Preciso recarregar aqui. Chorando, chorando mesmo.
Nossa. Ei, pessoal, esse foi o Maca jogar um mundo depois. Manda sua ideia, uai. Manda sua ideia de semana, aí a gente joga. De boa, cara, igual eu tô falando, cara. Eu fiz uma recarga chorando, cara, porque eu nem ia fazer, não. Faz o quê? A última vez que eu recarreguei, cara, foi. Foi que não sabe no mês 6. Vixe, foi em janeiro. Foi em janeiro. 10 conto ainda. Ah, agora você não pode comprar? Rapaz, você não mandou de cor não, viu? Não sei o nome de cor, cara. Sua batalha, seu estilo. Aqui é o recorde. Minha parte é minha. Já tá muito alto. Tá sem fome, cara. Fome. Eu não sei de qual, hein, cara. Não sei de qual, cara. É o que eu troquei esses dias, o número, entendeu? Entendeu, Giovanna? A mira tá puxando, vi. Ave Maria. Eita porra.
M60, rapaz. Que isso? Tururu, tá no canto de cara, hein, menino. Morning, anybody, really. Oh, você tá vendo? Você tá vendo que eu tô vendo? Vai, quer? Fiz uma égua. Dando isso na minha conta, só porque tu quis dar sem diamante. Esse cara é foda, hein? Ainda que eu tô dando sem diamante pro cara. Ai, te lasca, doido. Cara é foda, hein? Do lado do lado. Oi, esse cara tá aqui, se mata. Me salva aí, por favor. Deixa eu pegar. Eu já tô Bora pegar um. Bora, tropa.
Tem como ligar o microfone? É por causa do cabo, sabe? Tem como ligar o microfone? Claro. Diabo. Como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Bicho, fala, tem como ligar o microfone? Fala alguma coisa, porra. Cala a boca, porra. Eita, parceiro. AK-47 tá monstro. Boca 3, 4. Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Fala comigo. Vai lá pra casa do bichinho.
Tem como ligar o microfone? Uau! Que nave linda! A nave linda. Oh, meu Deus, é o foguetão atrás, do lado. Não, Rodrigo, vamos procurar os alemão, velho. Pra avisar que não tá passando, porra, filha da puta, na rua. Tá pegando a banda na lagoa. Ah, o parceiro esqueceu da nave, então. Qual é o parceiro? Que no trajeto, pô. Tá dando um bagulho na lagoa. O carro do carro não tem. Tá vendo que não tem, pô. Tá tendo na cara, vou te levar pro seu carro de volta. Falou? Ah, já tá indo atravessa. Já tá indo atravessa na praia, na travessa não, pô. Cheguei. Genial. Socorro! Socorro, calma! Socorro! Socorro! Não, pô, não atira, bebê. Socorro! Usa um kit, velho. Quer ir lá buscar teu carro? Dá tempo? Tem 10 kits aqui, teu carro tá aqui? Eu vou pegar. Já tá de moto, né? Caiu a neve.
Vai, vai fechar no segundo seis. Eita, porra. Vou deixar o coraçãozinho aqui do senhor aqui, ó. Ah, o bicho atirando lá de cima, lá, ó. Tem jogo não, velho. A bolha aqui no canto, velho. Não, de qualquer jeito dá pra ver o deitado, deitado não. Tem um bicho lá na varita lá. Ah, de novo, ah, amigo. Novo, amigo. Vai atropelar aqui no pilantro ali, ó. Tô sem arma, velho. Negócio lá que gasta diamante e aí nós cupomos. Cadê? Aí sumiu. Ué, cadê? Xixi. Ah, eu coletei. Não, eu mosquei, velho. I'm the leader of the pack. Nossa senhora, o celular tá quente, viu? Meu amigo. Quartel. Thank you.
Opa! Será? Peraí que eu vou ler. Peraí rapidinho, só vou deixar no cara, aí eu leio. Ah, cadê o cara? Vai, também não passa, mas eu tô no cara não. Não faz isso não, era pra baixar, meu irmão. Sou de novo divulgação de live. Pode me mandar seu número pra mim, rapaz. Não, não tá mais fácil você mandar o link da minha live pra pessoa, não? Tem que mandar número, é? Caraca, a mira passou, ficou no grudado no pé do cara. Mel e mim. Não sei, meu parceiro.
Separa seu escudo de linguiça. Olha lá, fica aí sozinho. Fica aí sozinho. Outro desconfiando de mim, velho. Tô dando escapa, nada a ver, velho. Tô desconfiando, hein.
Pai de Mel e Bia. Cara, é outro squad, velho. Caralho. Era outro squad, velho. Só capa, hein. Grenade. Aí, grenade. Vixe Maria. Vai, Rony! Ave Maria, doido. Vai, pipoca ele, pipoca ele. Deixa eu correr, não. Deixa o cara correr. Mel e Bi. Agora, só quem pode salvar nós aí é o Rony. É o cara aí, ó. Aí. Ó, não viu? Eita porra. Marry me. Thank you.
Olha o cara lá em cima, lá. Opa, fala. Acho que ele tá bugado faz hora. Tá me ouvindo, Twitter? É doido, tem cara aí pra todo quanto é lado. É foda. Fala comigo. É, morri. Morri e acabou o time. O cara fez nada. Essa conta, mano. Nossa conta. Aí, cara, tem. Aqui, ó, personagem tem. Tem todos, né? Tem esse, tem esse. Tem esse. O que tá? Tem esse. Aí só falta a Anitta e esse cara aqui. Os dois únicos que eu não tenho. Você não tem uma conta secundária pra me roubar? Cara, não tem não, hein, cara. Só tem uma conta só. Só essa daqui é a minha principal. E a única. Como é que te roubaram, cara? Tava que personagem mesmo, cara? Esqueci. Ah, sim, eu tava com cara, quem aqui? Mas tá bom. Esse não, você já fez coisa errada. Você já fez errado. Emprestar. Não tem como emprestar. Pode ser pra quem for, cara. Eu não posso emprestar a conta pros outros. Até pro Lula. Lula fala assim, me empresta essa conta. Eu não vou emprestar o Lula pro Lula, ué. Ah, mas eu confiava nele, mano. Não tem essa de confiar, cara. Você tá ligado. O cara pôr as cor, o cara pega a conta mesmo. Eu não. Nem a pressa a minha, nem a pau pra ninguém. Nem a pau. Esse negócio de emprestar é foda. Agora se você falar assim, você deixar o cara jogar no seu celular, aí vai. Mas agora emprestar a conta não cola. É
furada, meu irmão. Caralho, velho, os caras tá rato aqui, velho. Ai, meu... Não, velho. Subiu o capa, ele subiu o capa. Ai. Subiu o capa, doido. Por isso que eu gosto de SMG, SMG velho. 12 não dá na minha mão, não. Os caras também tá tudo separado, velho. É foda. Tá mais pra jogar solo. O cara já tá grelado aí em cima, ó. Só tacar uma granada aí, ó. Eita lapada, hein? Alô, que é brabo. Rapaz, meu celular tá quente pra porra, hein? E aí, vem comigo, João, vem comigo. Vou salvar os dois aqui. Indo salvar, indo salvar. Acabou. Morreu. Tomar no cu, caralho. Vem comigo, filha da puta. Desgraça ruim, capítulo dos infernos. É
Parece uma desgraça. Hi, girls. Fica quieto aí, rapaz. Fica quieto aí, rapaz. Quietinho. Ai, sobe mira, filho de égua. Meu e pi. Vagabundo! Thank you.
Mata o cara, meu irmão. Tá porra, menor! É pô! É só peito! Pô! Aí, colega. Pega essa bala. Aí não, porra. Puta. A vaquinha, mococa. Opa, ó! Ave Maria, doido! Ela vai aqui, mococa! Será? Será? Ave Maria, Olha a lapada. Oxi. Tô ruim, velho.
Ah, vai tomar na cara meu ovo, velho. Filho de rapariga vem com duas armas na mão. Ai, que lascado. Não, velho. Carriga de Ferraz. Carriga de Ferraz. Caralho, Henrique de Ferraz. O menino é brabo. Pega a lapada. Eita, porra. Me ajuda, Muriçoca. Que é brabo. Thank you.
Tá, vem. Meu ovo. Mel e mim. Ai, meu parceiro, é 2 contra 1, cara. Avança. Vai, perigosa. Perigosamente. Toda minha frente. Cara, que lascada. Os caras ficam camperando, velho. Poxa, caralho. Bora! Pelo amor de Deus! Vai, meu filho. É foda, hein, velho? Me rola, amigo. Me ajuda. Eu fico de linguiça. Caralho, velho, a mulher mexeu toda da parede. Henrique do Capo, confia. Oxi. Jasmine do Capa, fi.
Tá vendo? Se eu ficar vivo, os caras ganham. Nós ganhamos, né, velho? Mas se eu morrer, rapaz. Não. Olha a lapada, olha a lapada. Ah, vai tomar no caneco. Caralho, os caras estão tudo ali intocados, velho. Pelo amor de Deus. Ave Maria, doido. Alô, que é brabo mesmo. Eita porra, olha o dia da menina, fi. Acabou, ganharam. O coquinho da perigosa. Aí não, né, ô perigosa? Deixou o coquinho pra fora, minha irmã. Henrique de Ferraz. Acabou!